Essa é a Cachoeira da Torre vista de baixo. A outra filmagem que eu fiz dela da primeira vez que eu vim estava bem ruimzinha, o tempo estava ruim. Hoje está bem bacana. Solzão. Ela é fantástica. Essa cachoeira é fantástica. Para quem só conhece por baixo, tem sempre o sonho de conhecer ela. Quem conhece por cima e tem sempre o sonho de conhecer por baixo, é... você chega e olha ela, é muito louca. Isso são só dois platôs dela, a gente chama essa parte aqui de, no caso, de cima para baixo, né? Seria o primeiro patamar. Aqui já considerado o segundo patamar, que é uma queda grande também, deve ter uns 30 metros, uns 20, 30 metros. E aqui tem uma parte de corredeira, e logo aqui ela já começa o terceiro patamar dela, que é aquela que se encontra, essas duas quedas aqui se encontram e formam uma queda grande, de também uns 30, 40 metros. Ou seja, essa cachoeira no total dela ela é gigante, mas só o primeiro patamar dela eu já não considero que tem menos de 70 metros. Então ela é gigantesca, ela é animal. E ali tem uma parte de escalada muito tensa. É, agora ainda tem esse segundo patamar aqui. No primeiro patamar a gente escala pela rocha, ali pela esquerda dela. Ó, o rio, não sei se dá pra ver, tá lá embaixo, ó. Então o terceiro patamar acabou, o primeiro patamar acaba ali. Aí o primeiro patamar escala por aqui. O segundo, que é esse aqui que a gente vai escalar, também vai ser escalado pela direita. E o terceiro, aqui pela direita pelas pedras, e o terceiro patamar se escala pela mata. É bem ruinzinho, mas é o que temos para hoje. E é isso aí. Vou subir, não ficar perdendo muito tempo aqui, que eu não sei como é que tá a mata ali em cima. Últimas imagens da Cachoeira da Torre, vista por cima, por baixo. Meu, animal. Ali é a torre dela.